Como está, senhor motorista? Motorista, liga o cantinho. Próxima paragem. Vasco da Gama. Próxima paragem. Alexandre Herculano. Olá. Próxima paragem. Alfena. Próxima paragem. Lombeiro. Olá. Próxima paragem. Barreira.
Próxima paragem. Cabida. Próxima paragem. Bombeiros voluntários de Irmezinde. Olá, como está? Um bilhete, senhor motorista.
Próxima paragem. Irmezinho, igreja. Próxima paragem. Irmezinho, estação. Olá. Ora viva! Bilhetes, por favor. Obrigado. Oh, senhor turista, como está? Oi. Santo, isto teria uma sombra, por favor. Obrigado. Próxima paragem. Porto Carreiro. Próxima paragem. Saibreiras. Sim, um turista, então como está? Próxima paragem. Calusta Gulbenkiano.
comigo. Vá, logo. Próxima paragem. Consulata. Próxima paragem. Alto da Meia. Olá. Próxima paragem. Pícoa. Olá, senhor turista. Próxima paragem. Coriscos. Próxima paragem. Curim. Próxima paragem. Brasileiro.
Próxima paragem. São Jamil. Olá, como está? Olá, senhor motorista. Próxima paragem. Forno. Próxima paragem. Crispo. Próxima paragem. Giesta. Próxima paragem. Triana. Próxima paragem. Ariosa. Feira. Próxima paragem. Ariosa. Mercado.
Próxima paragem. Ariosa. Próxima paragem. Verziela. Olá. Uma paragem. Daniel.
Próxima paragem. Senhora do Porto. Próxima paragem. Parque da Prelada. Olá, como está, senhor turista? Próxima paragem. Cintura interna. Próxima paragem. Igreja de Paranhos. Olá.
Próxima paragem. Monsanto. Próxima paragem. Silvio Tapada. Arvida. Próxima paragem. Pires de Lima. Próxima paragem. Pé do Socorro. São Triste, teria uma senha, por favor. Obrigado. Próxima paragem. Marquês.
Próxima paragem. 12 casas. Próxima paragem. Fontinha.